Assista às últimas emoções da série Apaixonado por Fantasma. Amanhã, no último episódio, tudo pode acontecer. Patrocinado por Paulino Manguese, Capro Mídia e Água Cheiro Entertainment. Quando esse homem você lhe encontrou, disse o quê? Disse que queria me casar, que podia fazer agora, tudo agora pela minha. Agora está ligado o quê? Está de ficar aqui em casa, tem muito espaço aqui.